Olá pessoal, bom dia! Bem-vindos ao canal Dicas do Braga. Hoje, pessoal, vamos a mais um tutorial de como tá colocando efeito nos teus vídeos, tá? O vídeo de hoje é um vídeo sobre cavalos, tá? Então, iremos colocar... Só lembrando que aqui, né, eu vou fazer aqui da forma mais didática possível, mostrando, né, os erros e os acertos aqui, tá? Nas escolhas dos efeitos que trarão uma sonoridade muito mais assim original ao teu vídeo sobre o que está acontecendo ao ambiente em que as criaturas estão vivendo, tá bom? Então vamos lá. O primeiro passo é clicar aqui em áudio. Após clicar em áudio, você vem na opção Efeitos Sonoros. Clique em Efeitos Sonoros. E aqui, Horse. Cavalo. Tá? Vamos lá. Eu já coloquei alguns aqui, só para vocês terem uma noção, tá? Já fiz a dublagem do meu vídeo, do meu texto, né? Se você quer... eu ainda não vi vídeos falando sobre a dublagem, como é feita a dublagem, tá? Tem aqui no canal, procurem aí que vocês vão achar. Eles alertam os outros membros do bando para o perigo. Apesar... Aqui, vamos colocar aqui cavalo horse. Então, vamos colocar isso aqui. Vamos colocar outro aqui. Outro efeito, horse. Aqui, tá? Esse aqui é legal também, que é uma coisa que o cavalo faz, né? Ó. Aqui, cavalo, passos de cavalo, tá? Ele tá passeando aqui, ó. Né? Beleza. E aqui vamos colocar mais um grito de cavalo, tá? Pra ficar aquela coisa mais legal. Horse. Vou botar isso aqui. Ó, esse aqui tá legal. Apesar dessas estratégias, a predação é um elemento natural do ecossistema e as perdas de membros... Ó, aqui, aparecendo a cara dele aqui, a gente coloca aquele respirado que os cavalos dão, né? Vai ficar legal, ó. Pessoal, eu só posto aqui a forma como eu faço, tá? Eu queria assistir. Ó, isso aqui tá legal, ó. de membros mais jovens ou enfraquecidos fazem parte do ciclo de vida selvagem. Tá. Aqui passos de cavalos, né? Tá vendo aqui que eles estão caminhando, ó. Ó. Tá vendo? Então aqui a gente vai clicar em horse de novo. Esse modelo aqui de horse, tá? De efeitos, de sons, de casco, serve para você colocar em outros modelos de vídeo que não sejam cavalos também, tá bom? Né? Ó. Ó, passos. Tá vendo? Mas aí poderia ser o quê? Um alce. Poderia ser um porco caminhando. Tá entendendo? É só para dar ali aquele tom de que, né, tenha movimento,
tá caminhando, né? Tem sons mais pesados? Tem também, assim, de passos mais puff, puff, também. É outro nome. Aqui, né, eu estou fazendo sobre cavalos, então, nesse vídeo aqui a gente vai falar só sobre o cavalo. Né? Isso aí é um vídeo para um outro dia. Ó, uma manada, vamos supor que seja uma manada de gnus. Você esteja fazendo um vídeo sobre gnus, olha aqui. Viram só? Gente, é perfeito. Ó. Ó. Tá vendo? É uma jogada de erros e acertos. Você vai escolher, você vai clicando, você vai baixando aqui, ó. Uma vez baixado, já fica salvo no sistema. Ó. Tá vendo? Cavalo com carruagem. Ó. Tá vendo? Vamos colocar esse aqui. Aqui. Ó. Você ajusta aqui, tá? E você puxa até a extensão do vídeo. A interação com predadores é um lembrete constante da luta pela sobrevivência no mundo implacável do Oeste. Viu só? Ficou legal, hein? Aqui, viu que ficou juntado as letras? Você clica, você puxa para o lado, para não ficar aquela coisa muito sobreposta. Luta pela sobrevivência no mundo implacável do Oeste. Viu só? Aqui é uma manada de cavalo correndo, um grupo de cavalos correndo, tá vendo? Então aqui vai servir aquele passo lá que a gente já viu anteriormente. Beleza? Vamos lá, horse, é cavalo. Vamos lá. H-O-R-S-E, horse, cavalos. Cadê? Então, olha só, isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Mas tem um outro aqui de 30 segundos que é perfeito para colocar lá. Esse aqui, ó. Vamos usar esse aqui, nesse caso aqui, tá? Ó. Embora os Mustangs... E aqui, o que você vai fazer? Você vai clicar em cima e você vai vir aqui nessa opção do meio e você vai cortar aqui, ó. Lembre, antes de apagar aqui, que ao cortar aqui, a opção anterior, ou seja, essa opção aqui vai ficar em destaque. Se você ir apagar, você vai apagar aqui, tá? Mas eu vou fazer, vamos supor que você apague aí, você não, você apague. Você vai ter que clicar aqui, ó, em retornar para poder o seu vídeo, né, voltar lá, ó. Ó, voltou. Então você clica na excedente, né, na que passou e apague. Beleza? Ó. Embora os Mustangs sejam símbolos de liberdade e... Aqui, tá vendo que tá passeando na neve? Então o que você faz aqui? Você vem aqui em efeitos sonoros, né? E o que você faz? Você coloca vento, é uma imagem aérea, vamos dar para ver aqui, né? Vento frio. Tá vendo? Viram só? Ó. Ó. Vamos pôr esse aqui, né? Tá entendendo? Gente, edição de vídeo
Isso aqui eu faço muito rápido, às vezes em 5, 7 minutos eu já fiz isso aqui, mas como é uma questão didática que eu estou passando aqui, transmitindo meus conhecimentos para vocês aqui, isso aqui, gente, vai mudar a forma de edição de vídeos de vocês. De liberdade e resiliência, sua sobrevivência no oeste americano está cada... Ó, aqui passos. Vamos lá no horse novamente. Vamos ver aqui. Ó, vamos por esse daqui. Está cada vez mais ameaçada. A expansão da agricultura e a urbanização têm reduzido drasticamente seu habitat natural, forçando esses cavalos A urbanização tem reduzido drasticamente seu habitat natural, forçando esses cavalos selvagens a competir por recursos limitados como a... Aqui eles estão parados, né? Você chega aqui, você corta aqui, você vai passando e você corta bem aqui, ó, antes do final, tá? E aí você apaga essa parte aqui do meio, tá vendo? E aqui cai naquela do vento. As terras abertas são convertidas para a agricultura. Ó, tá longe, você clica aqui e diminui o som do volume. Por mais que ele pareça inaudível, vamos botar aqui 75%. Por mais que pareça inaudível para quem tá vendo ali teu vídeo, quem vai assistir teu vídeo, ainda assim o próprio sistema das plataformas, eles entendem que aqui você quis colocar um áudiozinho de cavalo tá andando. Tá bom? Forçando esses cavalos selvagens a competir por recursos limitados como água e pastagem. À medida que as terras abertas são convertidas para a agricultura, os Mustang entram em conflito com fazendeiros. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né? A colocar efeito, né? Isso aqui eu não aprendi hoje, né? Não foi assim da noite pro dia, não foi assistindo uma vez ou outra, não foi tentando uma vez, nem duas vezes. Foram milhares de erros, milhares de acertos, tá? Erre hoje para você ficar ruim. Quando você ficar ruim, você vai ver o quanto lá atrás, né? Tá entendendo? Você entendeu ali o paradoxo que é isso? O ruim de hoje, que é o péssimo de hoje, é o ruim da manhã, mas o ruim da manhã já é o bom de hoje. É top demais, hein? É isso aí, cambada. Vamos lá, vamos que sucesso pra vocês aí. Ah, quer assistir meus vídeos já editado? Siga meu perfil lá no Instagram, Narrando Histórias K7X, tá? K7, a letra 7 e o X, tá bom? Narrando Histórias, tudo juntos, K7X. Tanto no Instagram, no Facebook, tá? No YouTube também, alguns vídeos no YouTube, né? E no TikTok. E também no Kawaii, Narrando Histórias K7X. Beleza? Um abraço para vocês e sucesso, gente. Siga o perfil aqui, comente, compartilhe esse vídeo nos grupos do WhatsApp. Se você sabe que aquela vai ajudar aquela pessoa, transmita mais isso, tá bom? E sucesso.